canal Luiz Games. Hoje nós tá comprando um trator novo. Nós tá indo aqui pra loja, né? Eu acho que nós de um dia não, né? Não sei. Vamos ver que trator é aqui. Comprei um trator bonito. Qual trator você compra? Esse aqui nós já tem. Não sei. Não sei, eu acho que eu vou comprar um. Esse? Não sei. Qual será que eu compro? Qual será que eu compro? Um desses eu já tenho. Comprar um case. Case não. Comprar New Holland. New Holland não, né? Vamos comprar um New Holland. New Holland. Comprar um New Holland. Comprar New Holland. Vamos ver outra coisa, tá? Pra nós comprar. Não. Vamos ver. Isso aqui. Calma, será que eu compro isso daqui? Isso daqui? Comprei um desse? Não. Mix. Vamos ver aqui. Eu tenho desse assim, ó. Nossa, preto é outro, hein? Não, vou comprar. Vamos ver. Vamos ver o nosso. Vamos ver o nosso. Você vê. Nossa, é aquela cor. Vamos andar de hoje, eu acho que é Mustang. Não sei, só sei que é um carro da George. E nosso camarão aqui, ó. Bruto, tá quebrada. Vamos entrar aqui no nosso Dodge. Vamos entrar aqui no nosso Dodge e vamos dar umas andadas aí, ó. Vamos dar uma andada. Ah, tipo, ele não é tão rápido igual o Camaro. Vamos dar uma roda aqui. Vamos voltar aqui, ó. Vamos voltar aqui, ó. Vamos voltar e fazer o quê? Eita, vai. Nesse aqui, virar. Sabe que eu dirijo mal? Porque eu não tô usando o outro tipo de controle. Tipo, tem um que vem aqui, ó. Você sabe aquele tratorzinho? Tem outro negócio. É estranho. Vem aqui, mas agora eu tô só com pra mexer o celular. É muito. Achei que o celular. Mas vamos lá ver nosso trator, né? Olha o nosso New Holland. Aí também vamos contratar o que? Vamos ver nossos campos aqui. Vamos ver nossos campos. Desculpa pelo barulho, né? Mas vamos ver nosso campo, gente. Vamos ver aqui. Já tá pronto? Nosso trigo já tá. Não, trigo não. Trigo não tá pronto, não. Vamos passar pelo nosso campo. O 2, né? Já vamos lá pegar os equipamentos. Aqui, ó. Isso aqui já vamos pular para lá. Vamos pegar isso pra lá. Vamos ver se o trator anda, né? Eu acho que esse New Holland é mais fraco que o nosso John Deere. É mais fraco que o nosso John Deere. Porque aí fora ele é assim. Fora ele é assim. Ele não é um John Deere tipo bem
igual um John Deere de verdade. Vamos ver esse campo do milho? Vamos ver o avião passando aqui. Acho que é a primeira vez que eu boto o avião passando aqui. Esse aqui é o campo Fedes, o 7. Esse aqui é o 7. Os serviços 7. Aqui. Cadê ele? Olha lá ele. Avião. Olha o avião. Quem vai querer? Opa, a música é errada. Olha o avião, olha. Que um jogo celular ia ter um avião. Tem forma de jogar. O computador não tem isso. Se tiver, eu acho que é mod. Olha. Olha. Olha o fertilizante. Nosso milho. Tem umas falhas aí, né? Mas tudo bem. Olha lá, sai lá, olha lá. Nossa. Show de bola. Vamos tá diminuindo aqui, ó. Eu sou meio-dia. 1 hora. Então eu vou estar terminando o vídeo aqui, né? Então deixa o like. Se inscreve no canal. E tchau. Esse canal Luiz Games. Hoje nós tá comprando um trator novo. Estou indo aqui pra loja, né? Eu acho que não é de um dia não, né? Não sei. Vamos ver que trator eu comprei aqui. Você comprou um trator bonito. Qual trator você comprou? Esse aqui nós já tem. Não sei. Não sei, eu acho que eu vou comprar um... Esse. Não sei. Qual será que eu compro? Qual será que eu compro? Um desses eu já tenho. Comprar um case. Case não. Comprar New Holland. New Holland não, né? Vamos comprar o New Holland. New Holland. Comprar o New Holland. Comprar o New Holland. Vamos ver outra coisa que dá pra nós comprar. Não. Vamos ver. Isso aqui. Calma, será que eu compro isso daqui? Isso daqui? Comprei um desse? Não. Mix. Vamos ver aqui. Eu tenho desse assim, ó. Nossa, preto é outro, hein? Não, vou comprar. Vamos ver. Vamos ver o nosso. Vamos ver o nosso. Você vê? Nossa, é aquela cor, né? Vou mandar de hoje, eu acho que é Mustang. Não sei, só sei que é um carro da George. E nosso camarão aqui, ó. Bruto, tá quebrada. Vamos entrar aqui no nosso Dodge. Vamos entrar aqui no nosso Dodge e vamos dar umas andadas aí, ó. Vamos dar uma andada. Tipo, ele não é tão rápido igual o Camaro.
voltar o que, ó. Vamos voltar e fazer o quê? Eita, vai. Nós tem que virar. Sabe que eu dirijo mal? Porque eu não tô usando o outro tipo de controle. Tipo, tem um que vem aqui, ó. Você sabe aquele tratorzinho? Tem outro negócio. É estranho. Vem aqui, mas agora eu tô só pra mexer o celular. É muito. Achei que o celular. Mas já vamos lá ver nosso trator, né? Olha o nosso New Holland. Aí também vamos contratar o que? Vamos ver nossos campos aqui. Vamos ver nossos campos. Desculpa pelo barulho, né? Mas vamos ver nosso campo, Fiat. Vamos ver aqui. Já tá pronto? Nosso trigo já tá. Não, trigo não. Trigo não tá pronto não. Vamos passar pelo nosso campo. O 2, né? Já vamos lá pegar os equipamentos. Aqui, ó. Isso aqui já vamos pular para lá. Vou pegar isso pra lá. Vamos ver se o trator anda, né? Ah, eu acho que esse New Holland é mais fraco que o nosso John Deere. É mais fraco que o nosso John Deere. Aqui, fora ele é assim. Por fora ele é assim. Porque ele não é um John Deere, tipo, bem igual um John Deere de verdade. Vamos ver esse campo do milho? Vamos ver o avião isso aqui. Acho que é a primeira vez que eu boto o avião passando vindo aqui. Esse aqui é o campo Fedes, o 7. Esse aqui é o 7. Os serviços 7. Aqui. Cadê ele? Olha lá ele. Avião. Olha o avião. Quem vai querer? Opa, a música é errada. Olha o avião, olha. Aqui um jogo no celular ia ter um avião. Tem forma de jogar. O computador não tem isso. Se tiver, eu acho que é mod. Olha. Olha. Olha o fertilizante. Nosso milho. Tem umas falhas aí, né? Mas tudo bem. Olha lá, sai lá, olha lá. Nossa. Show de bola. Vamos tá diminuindo aqui, ó. Eu sou meio-dia. 1 hora. Então eu vou estar terminando o vídeo aqui, né? Então deixa o like. Se inscreve no canal e tchau.